tem gente que fica feliz trabalhando no escritório ou saltando de paraquedas. Eu não. Eu fico feliz aqui. Isso aqui é minha vida. Não é que ficou bom? Eu prefiro pensar em mim mesmo como um autor cinematográfico. Cena 93, take 23. O que faz um diretor de fotografia? Não tem uma semana que eu não respondo isso. A maioria das vezes pros meus pais, né? Vamos lá. Veja bem. Cinema é audiovisual, né? Então o áudio, ele vem antes do visual. O que é mais importante? Fizemos história! Ficou maravilhoso. Mas a gente gastou o orçamento inteiro do filme pra fazer uma sequência de 2 minutos. Essa é a sequência final do filme. Tem que ter explosão, helicóptero, porradaria. Cara, é blockbuster. Tirando isso aqui, ó, acabou tudo. Não, o filme. Vai ter filme sim. E vou conseguir dinheiro pra fazer esse filme. Ótimo! Confia, daqui arma pra ele, dá arma pra ele. Vai, vai, corre atrás dela! Corre! Vem, vem! Primeiro filme só serve pra poder preparar o sucesso das sequências. Então nós vamos pular o primeiro filme e vamos direto pro sucesso do 2. Estou disposto a dar meu sangue por esse filme, trabalhar de madrugada. Esse é o filme da minha vida. Você vai sair daqui curado, com 3 carros na garagem. O que que vende hoje no Brasil? Luciano Huck. Mata não, quero ele vivo. E agora, Paulo? O filme acabou de vez, cara. Manoel, deixa de ser negativo. Para de filmar isso, por favor. Por que um ex-piloto investiria em cinema? Porque ele tem dinheiro. Como é que estamos de luz aí, tá ok? Luz tá show. Tá rodando som? Tá rodando. Ação! O filme vai ser lançado, não vai? Então não interessa quem teve que me intimar pra isso acontecer. Polícia Federal. Vocês nunca vão repetir o sucesso do Brasil!